não falei o nome de todo mundo, mas algumas semanas atrás você comentou com a gente que você queria muito ir no show da Andrea Bocelli. Não, e aí a gente tentou se juntar pra comprar, só que essa primeira... Não estavam boas. Só que aí eu cheguei em casa, aí eu contei pra minha mãe, e aí a minha mãe me deu a ideia de mandar um e-mail pra equipe do Andrea Bocelli. E aí eu gastei todo o vocabulário que você já me ensinou. Eu gastei todo o vocabulário, todos os anos que meus pais já pagaram inglês pra mim. E aí eu escrevi um texto contando a história que a gente queria fazer pra você, a surpresa. E aí a equipe gostou muito da história. E aí você foi colocado na lista de convidados do show do Andrea Bocelli. Assim, uma coisa tão maravilhosa, tão... Gente, eu tô assim, sem palavras. A gente queria mostrar pra você o nosso contrato, se você entendeu.